acordo com as avaliações que nós fizemos no início, detectamos que a gente tinha que realmente melhorar em cada atleta, respeitando a individualidade de cada um, e começamos a nortear nosso trabalho em cima disso. Até então, eu acho que a resposta do grupo tem sido excelente, muito boa, né? Uma aplicação muito grande, não só individual, como conjunta. E eu acredito que a gente está conseguindo fazer uma boa pré-temporada. Acredito bastante que essa equipe vai iniciar o Campeonato Paulista num bom percentual de competitividade, né? E é lógico que agora já começa a aliar um pouco mais a parte técnica, a parte tática, mas o caminho é esse, eu acredito que está sendo bem proveitoso. Primeiramente, a gente procurou dar ênfase maior na parte física e tudo que a gente fez associado com bola, todos os trabalhos muito bem integrados com a parte técnica, e a gente procurou dar essa ênfase maior nessa primeira semana na parte física, e a partir de agora nós vamos iniciar a preparação técnica e tática do time. Tudo isso trabalhando em cima dos conceitos que a gente vem desenvolvendo, tudo isso pensando nos conceitos que a gente quer para o nosso time. E para que daqui 20 dias, 30 dias, a gente atinja um ponto bem elevado da nossa preparação. Eu vou até dizer que eles estão num estágio hoje mais avançado do que a gente pensava. A gente não imaginava que fosse atingir o ponto que a gente está atingindo hoje de preparação. A gente esperava esse ponto daqui uns 5, 6 dias ainda, talvez uma semana. E os meninos conseguiram atingir esse ponto um pouquinho antes e surpreendeu bastante a gente. Nós estamos muito esperançosos com o que pode vir aí pela frente.